Meu casamento acabou. Como é que é? Gustavo me traiu. Meu irmão, ele sempre foi teimoso, cabeça dura, mas... O Gustavo, ele nunca desrespeitou uma mulher. Eu tenho certeza que há alguém armando pra cima dos dois. Queria poder falar isso pra Cecília e... Eu queria que ela acreditasse em mim. As fotos mostram o seu Gustavo com uma moça pegando nele, hein? Sei não, sei não.